Esse pessoal, amigos do Supremo Tribunal Federal. Daqui a pouco vamos ter uma crise enorme aqui. Eu vi que o ministro passou lá um processo para me julgar por genocídio. Mas estamos na iminência de ter um problema sério no Brasil. Estamos na iminência de ter um problema sério no Brasil. Viu? Parece que é um barril de pólvora que está aí. E o povo que se exploda. Eu não estou ameaçando ninguém, mas estou achando que brevemente teremos um problema sério. Boa noite a todos e todas que nos assistem hoje. Bem-vindos e bem-vindas à nossa campanha, à nossa live da semana da campanha Todos os Crimes do Presidente. Eu sou a Alessandra Nilo, sou jornalista e hoje tenho a honra de ter aqui conosco no estúdio da nossa campanha o deputado federal Nilton Tatto, deputado federal pelo PT, que durante muitos anos tem sido reconhecido como um dos grandes defensores do meio ambiente no Brasil, presidiu a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável no Congresso Nacional. E esta campanha está sendo mobilizada por alguns coletivos. Então, hoje você pode assistir nos canais do Mil Lives contra o Bolsonaro, no Ocupa Mink, no canal do Cala a Boca Nunca Mais, no Stop Bolsonaro Internacional, no Reage Artistas e também pelo canal da Gestos, tanto no Facebook como no canal do YouTube. Boa noite, deputado Nilton Tatto, um prazer tê-lo conosco hoje aqui para conversar sobre todos os crimes do presidente, ou pelo menos alguns dos crimes do presidente. Boa noite, Alessandra Nilo. Prazer enorme estar nessa conversa com você e participar, né, dessa campanha. E quero aqui, já de início, cumprimentar também todas e todos que estão acompanhando essa campanha, acompanhando essa live, e também aproveitar a oportunidade para expressar o meu sentimento e a minha solidariedade aos familiares e amigos das mais de quase 370 mil vítimas do Covid, e também, evidentemente, a minha indignação, o meu protesto por aquele que é o maior responsável, né? Pelo menos acho que 80% dessas mortes não ocorreriam se a gente tivesse um presidente. Então, Bolsonaro, né? Até por todos esses crimes que vem cometendo, na verdade, ele tem uma ação política, né, criminosa. Não é que ele não toma nenhuma atitude no enfrentamento da pandemia. Ele tem uma atitude concreta, justamente ao contrário daquilo que deveria ser feito para enfrentar a pandemia. Então, a minha indignação e o meu protesto, e por isso que nós precisamos processá-lo. Claro. Deputado, essa notícia crime que nós estamos desenvolvendo uma campanha agora, na verdade, tentando sensibilizar o Supremo Tribunal Federal para fazer logo a análise da notícia no plenário. E ela aconteceu, a notícia crime foi feita pelo advogado André Barros, meados de julho, porque naquela época o Congresso Federal, vocês, deputados e deputadas, fizeram uma grande mobilização para que se aprovassem medidas de proteção, né, nessa situação de crise sanitária absurda que nós vivemos, que se protegesse as pessoas, inclusive se protegesse os povos indígenas. E vocês, inclusive, acrescentaram aí também no que estava sendo desenhado uma referência aos povos quilombolas. E aí vem o presidente Bolsonaro e emite, enfim, toma medidas para que vários dos direitos que tinham sido reconhecidos nessa iniciativa do Congresso Nacional, como, por exemplo, acesso à água potável, distribuição de materiais de higiene, cestas básicas, etc., que isso fosse vetado dessa medida. E isso deu motivo para que o advogado André Barros entrasse no Supremo Tribunal Federal e fizesse essa notícia crime. Na verdade, o que aconteceu e como
que nós conseguiríamos, num momento como esse, garantir o direito dessas pessoas quando você tem um presidente que nega o tempo todo o direito das pessoas, inclusive, a se proteger numa situação de emergência sanitária como essa? Alessandra, boa pergunta, mas acho que é importante até recuperar um pouco aqui. Acho que todos vinham acompanhando, durante o próprio, desde o início do governo Bolsonaro, uma pauta de retrocesso do ponto de vista de direitos, de desmonte, né, dos programas de inclusão social, dos programas de proteção ao meio ambiente, de proteção, inclusive, de populações indígenas, populações tradicionais, projetos também de entrega do próprio patrimônio público, de privatização, a agenda neoliberal que vinha em andamento. Veio a pandemia, né? Bom, nós tivemos ali a reforma da Previdência, ainda no período do Temer, depois a reforma trabalhista, né? Enfim, retrocesso do ponto de vista de direitos e, ao mesmo tempo, tirando, podemos dizer assim, os pobres do orçamento. Tá? E aqui eu falo de forma generalizada, porque atinge também a agricultura familiar, atinge os povos indígenas, quilombolas e todos. Então, vinha nesta agenda. Veio a pandemia, nós, evidentemente, puxado principalmente pela oposição, até porque tinha que mudar o sistema de funcionamento do Congresso Nacional, da Câmara e do Senado, ia voltar a ser um sistema de remoto, nós forçamos, né, e brigamos para que mudasse, inclusive, a própria agenda da Câmara. E que se só entrasse para debater, né, durante a pandemia, aquilo que fosse projetos para o enfrentamento da pandemia. Tanto do ponto de vista sanitário, de aprovar medidas para facilitar a vida, vacina, estruturação de UTIs, equipamentos, né, enfim, recursos, orçamento de guerra, né, para enfrentar do ponto de vista sanitário, como também do ponto de vista de ajuda econômica, né, uma vez que você ia ter que tomar medidas, e os especialistas, né, e a própria Organização Mundial da Saúde, então já falava, por aquilo que estava acontecendo em outros países, que você ia dar parar, né, em muitos setores, muitas atividades econômicas. Portanto, a gente ia entrar numa situação, tá, de paralisação e que poderia vir mais desemprego. Então, tinha que cuidar também. Então, era um pouco esta pauta. E aí nós começamos, evidentemente, a debater projetos, né, nessas duas frentes, né, enfrentamento à pandemia do ponto de vista sanitário e também do ponto de vista econômico. E nós fizemos um debate com profundidade, né, a partir de um projeto de lei da deputada Rosa Neide, do PT do Mato Grosso, e que aí o presidente, então, nomeou como relatora desse projeto a deputada Joênia Wapichana. Projeto para pensar, né, políticas específicas de enfrentamento da pandemia para a proteção dos povos indígenas. E no processo de elaboração do relatório, de debate, enfim, foram incluídos também os quilombolas. E ali, então, tem um conjunto grande de medidas que deveriam ser adotadas, tá? E eu cito aqui, entendeu? E com isso, o amplo debate, participação dos povos indígenas, das instituições de saúde que trabalham com a questão indígena, né? Enfim, né? Um amplo debate. E conseguimos, né, podemos dizer assim, convencer tanto na Câmara, né, o conjunto das lideranças partidárias, como também no Senado. Então, praticamente foi aprovado por consenso o projeto, né, com medidas econômicas, medidas sanitárias, né, medidas com barreiras sanitárias, enfim, né, todos os cuidados necessários para trabalhar com populações, né, mais vulneráveis, inclusive, do ponto de vista do enfrentamento desse vírus. Tá? Então, isso foi pensado muito bem, o projeto, muito bem elaborado. Depois de aprovado, praticamente por consenso, na Câmara e no Senado, o presidente Jair Bolsonaro primeiro demorou para sancionar, e quando sancionou, né, ele vetou questões básicas, como você mesmo disse aqui, né, o direito, né, a obrigação, né, do poder público, do Estado, entendeu? Levar água potável, tá?
materiais de higiene e de limpeza, e todo mundo sabe, porque um dos elementos básicos que tem aí para a vida, a água, né? Não há, as pessoas falam, ah, mas aqui os índios têm falta de água. Nós estamos falando de 300 povos em todo o país. Então, são situações desde povos isolados, que não têm contato, aqueles, inclusive, mais vulneráveis por causa do contato que têm, inclusive, com a nossa sociedade e que, às vezes, não têm acesso à água potável. Tá? Uhum. E aquilo que a gente, todos nós falamos da necessidade da higienização, né, do álcool e gel a todo momento, tá, que é fundamental. Então, ali já tem um crime, né, um crime que tem responsabilidade. Então, eu quero, inclusive, parabenizar, né, o advogado que entrou, né, com essa notícia crime, porque ali já mostrou claramente quem é o presidente Bolsonaro. E hoje a gente tem ainda, então, esse direito à água, né, o direito a esses materiais. As próprias barreiras sanitárias não estão funcionando a contento e uhum. tem uma série de problemas, tanto é, tá, que... Por que é genocida o Bolsonaro? Para quem está acompanhando a gente, para um determinado povo, determinado grupo indígena, quando você mata um ancião, tá, você está matando a biblioteca viva, o conhecimento, tá? Então, as referências, inclusive, para o restante do povo, né, perde de ter muitas referências do ponto de vista do presente e do futuro. Uhum. Tá? E nós perdemos vários anciões nesse processo, anciões indígenas, estou falando, nesse processo da pandemia. E correndo risco ainda, né, e correndo risco ainda em muitos locais em que não estão funcionando as barreiras sanitárias. Então, por isso que o Supremo precisa entrar em campo, na medida em que o parlamento não tem força política para impor, até por causa da composição do parlamento, tá? E a própria sociedade, neste momento, não tem como pressionar. Então, quando você tem uma atitude, né, de inação por parte do presidente, do executivo, a necessidade de o Supremo entrar em campo e tomar medidas. Uhum. Deputado, muito importante essa história, o resgate dessa história que o senhor faz hoje conosco. Eu queria, inclusive, reforçar para quem está assistindo aqui a nossa live sobre todos os crimes do presidente, que foi exatamente isso que motivou o advogado André Barros a entrar com essa notícia crime por genocídio. E é interessante porque esse tema de genocídio, ele ficou, assim, nesses últimos meses, principalmente, né, porque é incrível, a sociedade só se mobiliza quando as pessoas famosas começam a ser mais atingidas, mas com aquela queixa contra o Felipe Neto, o tema do genocídio cresceu muito. Então, eu queria ler aqui para as pessoas no que é que o advogado André Barros se baseou para propor essa notícia crime. Então, ele se baseou na Lei 2889, de 1956, que define genocídio no seu primeiro artigo, dizendo exatamente, descrevendo um fato que é exatamente o que o deputado Newton acabou de contar para a gente, que está acontecendo, que aconteceu, que continua a acontecer com os povos indígenas. Então, o artigo 1º diz exatamente o seguinte, que definindo o crime de genocídio sobre quem, com a intenção de destruir no todo ou em parte grupo nacional, étnico, racial, religioso, etc., ou, letra C, submeter intencionalmente o grupo a condições de existência capazes de ocasionar-lhes a destruição física total ou parcial. Então, não tem como negar que essa situação que foi vivenciada à época de veto e hoje em dia que continua a ser vivenciada por esses povos é uma situação de genocídio. Não tem como dizer que esse presidente da República não está cometendo um crime de genocídio, além de todos os outros crimes, crimes contra
atentado a direitos fundamentais, probidade administrativa, contra a honra, enfim, essa série de outros crimes que já estão sendo alvo de processos de impeachment, mas realmente não tem como negar que Bolsonaro cometeu e comete esse crime contra os povos indígenas. E isso é muito grave. Isso é muito grave. E nós precisamos realmente contar com o Supremo Tribunal Federal nesse momento para que analise essa notícia. E é uma notícia que é extremamente possível de ser investigada, aceita e investigada, e nós esperamos que isso resulte, obviamente, não só na destituição do presidente do cargo, mas também na sua prisão. A gente espera que esse presidente, ele precisa realmente acabar como um exemplo na cadeia. Agora, nesse contexto, eu queria comentar duas coisas com o senhor. A primeira é que a gente já conhecia e já sabia, todo mundo já conhecia Bolsonaro, já sabia qual era a posição de Bolsonaro em relação aos povos indígenas. E o senhor, por muitos anos, à frente da Comissão Nacional de Desenvolvimento Sustentável e Meio Ambiente, queria que falasse um pouco como é que está essa situação hoje desses povos lutando e tendo que enfrentar a pandemia numa situação de total desinteresse, aliás, interesse contrário do governo federal de mantê-los vivos. Como eles estão vivendo agora? Não, Alessandra, primeiro vou falar assim, depois os próprios Supremo, inclusive, obrigou o governo Bolsonaro, através da Saúde Especial Indígena, da SESAI e da FUNAI, que se adotasse medidas específicas de proteção aos povos indígenas. E ficaram, e foi ali, foi meses, para até acertar um protocolo, e mesmo assim não está sendo cumprido. Eu vou dizer um exemplo aqui, porque preciso também dizer, para quem está acompanhando a gente, tem saído volta e meia, inclusive, na imprensa. Nós temos hoje cerca de 20 mil garimpeiros dentro da terra indígena Yanomami. Então, vocês sabem o que, que significa, entendeu? O entra e sai de garimpeiros, tá? Então, o potencial que tem de levar o vírus para dentro dos Yanomamis. A mesma coisa, né, todo mundo vem acompanhando e vem saindo na imprensa também a situação dos Munduruku lá no Tapajós, tá? Também. E mais, inclusive o próprio Ministério do Meio Ambiente colocou o avião da FAB para os garimpeiros, inclusive para transportar os garimpeiros para a reunião em Brasília, né, em audiência, inclusive com o presidente Bolsonaro, porque eles estão numa luta agora para querer liberar e aprovar a lei de mineração em terra indígena. Então, o que está acontecendo hoje? Assim, aquilo que eu falei, paralisou todas as políticas de proteção, de demarcação, tá? Não tem adotado as políticas que o próprio Supremo exigiu que se colocasse, as medidas que foram aprovadas em projeto de lei, mesmo aquilo que não foi vetado pelo presidente, não está sendo implementado a contento, não está sendo implementado a contento aquilo que foi obrigado pelo próprio Supremo, né? Pelo ministro Barroso, tá? Eu acho que é ele, o ministro Barroso. Então, e com isso, né? Então, é a população indígena, em diferentes graus de risco, né? Estão com o risco de contaminação. Porque mesmo quando se definiu que deveriam ser vacinados como prioritários, o próprio Supremo também não definiu com muito detalhe que todos os indígenas deveriam estar na lista de prioridade. Uhum. E esta vacinação, né, está ocorrendo de forma disforme, podemos dizer assim, tá? Dependendo do grau de articulação do movimento indígena em cada local. Então, aonde há maior articulação do movimento com o poder local, acaba conseguindo, então, ter a vacinação. Aonde não tem isso, tá? Você tem um contingente muito grande de indígenas que já tem legislação e própria decisão do Supremo como obrigatório, né, na lista de prioridade, e que não estão sendo vacinados. Então, e, ao mesmo tempo, né, eu quero aproveitar, inclusive, colocar aqui, avança, né, dentro do Congresso Nacional, porque está na lista de projetos prioritários do Bolsonaro, e
e de boa parte da base do governo Bolsonaro, em especial da bancada ruralista, que querem aprovar, então, licenciamento, a nova lei de licenciamento ambiental, que para a implementação de determinados empreendimentos com impacto para essas comunidades e esses territórios não seja feita a consulta prévia e informada, né, conforme reza o Acordo Internacional da Organização Internacional do Trabalho, a OIT 169, querem liberar a mineração em terra indígena, não só mineração, mas também exploração florestal, a monocultura, né, para o agronegócio. Então, a legalização de terra pública roubada, né, já tentaram isso, inclusive, no ano passado, durante a pandemia, mas teve uma força muito grande da sociedade, uma pressão muito grande, impediu, mas está lá, entendeu, como prioridade desse projeto. Então, você tem, então, uma inação por parte do governo, porque a FUNAI, como a FUNAI foi totalmente desestruturada, a CESAI completamente toda desestruturada, então vem uma obrigação, né, colocada pelo próprio Supremo para implementar determinadas políticas, e aí não tem equipe, não tem gente, né, não tem a estrutura para poder dar conta. Né? Uhum. Então, o crime, eu estou falando assim, o crime que está colocado aí nessa notícia, crime colocado pelo Alessandro Nilo, que ele coloca, inclusive, na peça dele, né, e outros elementos, ela vem lá de trás, quando você desmontou, e que aí você desmontou as condições para poder enfrentar a pandemia agora. Uhum. Coordenado de forma estratégica para o genocídio que vem ocorrendo. Tá? Exato. Isso por quê? Por causa dos interesses econômicos que estão operando para poder entrar nessas áreas, seja da agricultura, seja da mineração, seja da exploração florestal. Né? Então, está aí o exemplo de você ter um ministro que está advogando a favor de empresas, de bandidos, né, nessa apreensão de madeira, que é a maior que a gente tem aí dos últimos tempos. Né? Então, o Salles, né, você não sabe nem quem é os donos dessas madeiras que foram apreendidas. E o Salles vai lá, como se estivesse fazendo advocacia, né, ministro indo e lá defendendo o madeireiro que roubou madeira de área pública. Pois é, e assim, é muito interessante, porque justamente hoje a gente teve um dia de grande mobilização pelo Fora Salles, o Brasil se preparando aí para essa reunião sobre clima e meio ambiente, e realmente se tornando um pária da área internacional, mas eu acho que o importante, cada vez mais, é que a população brasileira realmente consiga entender que é uma ação planejada, ou seja, que não é simplesmente retirando o Salles que a gente vai resolver essa situação, porque o Salles, na verdade, está trabalhando de acordo com as ordens do presidente da República. Eu acho que isso também precisa ser muito marcado sempre. E a gente já sabia antes das posições e do que Bolsonaro pensava em relação à população indígena. Então, aqui tem várias frases, eu queria ler algumas frases para quem nos assiste hoje, que foram ditas por Bolsonaro em ocasiões diferentes sobre a questão dos povos indígenas. Né? Então, por exemplo, em 98, ele já disse para o Correio Brasiliense: pena que a cavalaria brasileira, abre aspas, tá? Pena que a cavalaria brasileira não tenha sido tão eficiente quanto a americana, que exterminou os índios. Isso foi em 98. E aí, depois, em 2015, ele falou para o Campo Grande News, abre aspas, não tem terra indígena onde não tem minerais. Ouro, estanho, magnésio, etc., estão nessas terras. Não entro nessa balela de defender terra para índio. Também em 2015, ele falou, as reservas indígenas sufocam o agronegócio. O Brasil não consegue diminuir um metro quadrado em terra indígena. E aí, em 2019, ele disse, vamos nada desmarcar as terras indígenas. E aí ele estava se referindo à Raposa do Sol. Nós vamos dar fuzil e armas a todos os brasileiros. Ou seja, é um presidente que foi eleito, né, por pessoas que, algumas obviamente sabiam disso, mas muitas pessoas que elegeram Bolsonaro, eu tenho certeza, não tinham a dimensão, não tinham conhecimento suficiente do tipo de presidente que estavam elegendo. E agora a gente está nessa situação, deputado, que é muito grave na sociedade, onde
se vê tantas mobilizações, inclusive de pedidos de impeachment. A última vez que a gente verificou, a última vez que eu vi, começo de abril, eram 107 pedidos de impeachment. E as pessoas estão começando a ficar muito desesperançosas, porque todos os dias nós observamos que o Estado de lei no Brasil, né, o Estado de direito no Brasil, ele tem sido ameaçado por esse presidente sem que se consiga realmente estabelecer uma barreira e retirá-lo do poder, porque ele já cometeu crimes de diversas naturezas, como a gente já conversou. O que podemos fazer nesse momento e o que o Congresso Nacional, as forças que se organizam em prol dos direitos, e aí eu acho que não cabe ser simplesmente de oposição, mas são as forças que precisam defender os direitos humanos, sociais, ambientais, o que está sendo feito no Congresso para unir essas forças de modo que a gente consiga realmente dar uma resposta para essa quantidade enorme de crimes que esse presidente tem cometido e pará-lo? Tá. Antes, Alessandra, eu preciso também fazer uma outra denúncia, né, que prova que há uma ação recorrente, né, e planejada de destruição por parte do governo Bolsonaro. Ainda antes de ontem, foi publicada uma nova portaria conjunta, uma instrução conjunta entre o Ministério do Meio Ambiente, IBAMA e CIMIBIL, mudando toda a regra de fiscalização de malfeitos, né, em especial, quer dizer, na área ambiental. Já tinha feito o ano passado. Só que o IBAMA, por exemplo, não está estruturado para fazer fiscalização e aplicar multa, né, para os criminosos com essa nova instrução. E aí, o que o presidente do CIMIBIL recomendou para os fiscais, né, do CIMIBIL e do IBAMA? Tá? Para utilizarem a norma do ano passado, de 2020. Só que a norma que ele publicou agora revoga a norma passada. Então, está paralisada, nesse momento, todo o sistema de fiscalização. Não há fiscalização, nesse momento da pandemia. Isso quer dizer que os criminosos que invadem terras indígenas, unidades de conservação, territórios quilombola, áreas públicas, estão livres para invadir neste momento, porque não tem fiscalização. A outra coisa, voltando agora, é mais um, estou falando, irmão, porque é premeditado, organizado. Tá, é isso. Nós, inclusive, vamos entrar com outra ação agora, né, porque já tínhamos entrado quando ele fez a mudança anterior, paralisando a cobrança de multa no ano passado. Deputado, deixa eu te interromper só uma coisa, só para uma dúvida. Nesse caso, com a ação contrária, quanto tempo leva para que isso se resolva e qual é o risco? Porque se neste momento não tem como fazer fiscalização e nada, quanto tempo, qual é esse ato aí, essa brecha que a gente... De que brecha a gente está falando? Então, ontem mesmo... Para que se invada. Ontem, por isso assim, eu não tenho clareza de quanto tempo isso vai demorar. Porque ontem, cerca de 400, hoje já deve ser muito mais, fiscais, né, do IBAMA, então soltou um documento dizendo, olha, paralisamos todo o processo de fiscalização, porque não está estruturado o sistema. Então, não sei o que é que vai ser. Por isso que nós vamos também entrar na justiça para ter uma ação, porque não sabemos quanto tempo para a mudança do sistema. Estou falando da burocracia, tá? Então, não temos ideia, eu não tenho ideia, nem os fiscais têm ideia de quanto tempo vão demorar, entendeu? Para adequar o sistema. Então, alguma medida tem que fazer, ou revoga o que ele fez agora, porque geralmente quando você muda o sistema, né, incorpora novas tecnologias, você não mata um negócio e começa o novo sem estar organizado, né, para dar continuidade. Tem uma transição, né? Eu falo assim, você incorpora novas tecnologias, mas com a coisa andando, né? Você não vem com uma novidade e que depois pode não dar certo, que é o que está acontecendo. Tá? Então, parece que é proposital mesmo. Então, nós vamos entrar também com uma ação, né, para tomar uma medida, porque tem risco, prejuízo, né, para o país como um todo,
para o meio ambiente e para as pessoas, para, em especial para os povos indígenas, ribeirinhos, populações tradicionais. Bom, com relação aos processos de impeachment, primeiro eu acho que as pessoas falam assim, aceitar alguns desses mais de 100 pedidos de impeachment é prerrogativa do presidente da Câmara. Ele que toma, que tem, ele que fala assim, olha, vamos analisar, e aí cria uma comissão para analisar, e aí depois que tem, toma uma decisão se vai dar sequência ou não, tá? Então, o que que a gente aconteceu? A gente pegou todo o período, né, do presidente Maia na presidência da Câmara e que ele se recusou, né, a analisar qualquer um desses pedidos, e agora com Lira também a mesma dificuldade, tá? Eu digo claramente para você, em todos eles tem crimes concretos ali, tá? Tem crimes. Mas todos sabem que processo de impeachment, ele é jurídico, ele precisa ter base, que tem, né? Mas ele também é um processo político, precisa ter força política. E essa força política não é só dentro do Congresso Nacional. Ela também tem a ver com a mobilização da sociedade, pressão da sociedade. E aí, evidentemente, que a gente tem uma dificuldade muito grande nesse momento, porque nós não somos, né, genocida de chamar a população para ir para a rua. Pelo, né, nós defendemos a vida, não a morte. Então, tem essa diferença. Então, acho, a oposição não quer que a população vá para a rua nesse momento. Então, a única forma que a gente tem é pressão via rede social. A outra é que a própria composição do Congresso, tá, e ficou, inclusive, mais difícil de pressionar o presidente da Câmara a iniciar o processo de abertura, na medida em que se configurou, né, e se fortaleceu no próprio processo de eleição da presidência da Câmara e do Senado, uma base grande de sustentação do governo Bolsonaro, tá? Então, na medida em que o Centrão se organizou, né, foi dividido o governo, emendas parlamentares, tudo aquilo que todo mundo acompanhou, tá? Todo mundo aquilo que acompanhou, toma lá dá cá, né? E hoje a gente tem, né, o pior dos mundos do ponto de vista do funcionamento do Congresso, porque não é mais aquela combinação de votar só projetos para enfrentamento da pandemia, né? Nós aí está lá na pauta, nós já votamos, por exemplo, tirar dinheiro dos fundos, né, de investimento para os banqueiros, votamos lá um teto de só de 44 bilhões para ajuda emergencial, votamos, né, a coisa da autonomia para o Banco Central, está ali. Votamos agora para enquadrar educação como atividade essencial para tirar o direito dos professores se organizar e fazer greve, né? Estou falando assim, está lá na pauta a privatização da Eletrobras, privatização do Correio, enfim, tudo aquilo que, que compromete, inclusive, o futuro do país, está ali nessa, na base como se organizou agora o governo Bolsonaro. Então, o que que a oposição está fazendo? Agora, no dia 23, já está sendo organizada uma reunião com PT, PCdoB, PSOL, Rede, Unidade Popular, PV, Cidadania, enfim, né, PSB, fazendo uma reunião para chamar todos os proponentes dos mais de 100 pedidos de impeachment, fazer uma reunião conjunta, para ver a possibilidade de organizar em um pedido único, mais parrudo, mais organizado. Com isso, também pensar uma estratégia de criar ambiente político, estou falando principalmente de fora para dentro, tá? De mobilização na sociedade, para criar uma pressão para ver se o Lira abre algum desses processos. Então, isso é uma coisa que está acontecendo lá. A outra é aquela decisão que a gente já teve do Supremo, que obrigou, né, o Senado a instalar a CPI, né, Comissão Parlamentar de Inquérito, que eu também digo aqui, que por isso quero parabenizar todo esse movimento que vocês estão fazendo para que o Supremo, entendeu, julgue, né, analise essa notícia a crime, interpretada pelo advogado André Barros, porque a CPI também é assim. Se não tiver pressão, se não tiver acompanhamento de fora para dentro, ela pode dar em nada. Ela pode dar em nada. Se apura,
Tá? Por mais que você fale, olha, nós temos, de repente, alguém que vai fazer um relatório, né, que vai colocar no papel e vai colocar lá e criminalizar aqueles que precisam ser incriminados, né, que cometeram falhas, né, no enfrentamento da pandemia. Mas, se faz o relatório e depois não aprova o relatório, porque a aprovação do relatório é pela maioria dos componentes da CPI. Uhum. Tá? Então, vai depender muito da sociedade acompanhar e pressionar os senadores. Então, uhum, isso aí é fundamental, né, uhum, de ter isso aí. E a outra que a ministra... Carmen Lúcia, agora, esses dias, pediu explicação, né, para o presidente da Câmara, por que não analisou nenhum desses casos, né, desses pedidos de abertura de processo de impeachment. Oxalá, nós tenhamos por parte do Supremo, né, ou da ministra, alguma decisão parecida com aquela que teve com relação à instalação da CPI no Senado. Tá? Uhum. E aí ela pode criar um ambiente político a partir do Senado que dialoga com a vontade da maioria do povo brasileiro, que é ter um processo de impeachment, ter uma decisão do Supremo, porque, eu digo, e aqui, só para complementar aqui o raciocínio, por que que a gente quer o impeachment? Por que que a gente quer, nessa notícia crime, que o Supremo criminalize o Bolsonaro? Tá? Porque ele precisa ser afastado. Porque enquanto ele estiver na presidência da República, aquilo que é fundamental e emergencial neste momento, defesa da vida, o auxílio emergencial, vacina, né, de tomar os cuidados de isolamento quando as autoridades de saúde, os especialistas pedem, né, ajuda emergencial para as micro e pequenas empresas para garantir, segurar emprego, ajuda para a agricultura familiar produzir alimento e enfrentar a carestia, até para ter alimento para distribuir, nós estamos com 20 milhões de pessoas passando fome, voltando para o mapa da fome. Então, são um conjunto de ações emergenciais nesse momento que não há possibilidade do presidente Bolsonaro assumir como prioridade. Então, uhum, quanto mais tempo ele permanecer na presidência da República, é mais gente contaminada, é mais mortes e é mais desemprego. Uhum. Nós já estamos numa situação que, pela primeira vez na história do Brasil, no estado do Rio de Janeiro, nós já temos mais mortes diárias do que nascimento. E é o que vai ocorrer, se continuar nessa balada, é o que vai ocorrer no Brasil inteiro, tá? De a gente ter mais mortes do que nascimento, já agora no mês até o final do mês de maio. Uhum. Eu acho que para a população, para nós, né, que não estamos no parlamento, fica muito evidente e também preocupante o fato de que só as evidências não bastam. Ou seja, a questão do momento político e dessa pressão política que é necessária, e obviamente a gente entende que seja necessária, ao mesmo tempo sendo uma exigência, ela também nos coloca um freio muito grande no que significa o estado de direito do país. Se você considera que você tem crime... seguem sendo ignorados congressistas, principalmente porque a gente já viu, e a tese do Rodrigo Maia era sempre de dizer que não ia analisar os pedidos de impeachment porque o foco era vencer a pandemia da Covid, o foco era responder para a pandemia da Covid, e essa tese, como o senhor mesmo explicou agora, se mostrou absolutamente uma falácia, porque com o Bolsonaro, o que se comprova, na verdade, é que com o Bolsonaro a gente não consegue sequer responder à pandemia da Covid. Isso agravada por essa situação que é de total desmonte das políticas públicas, desmonte seja pela desregulamentação do que a gente tinha, seja pela não execução do orçamento. A gente teve agora recentemente um relatório mostrando que mais de 80 bilhões que estavam já orçados nunca chegaram para os estados e municípios para serem usados nesse contexto, né? Orçamento de 2020 que não foi realmente... que não foi implementado, que não foi gasto. Então, é uma situação muito grave. Agora, a gente vê o processo de instalação da CPI, a gente também observa e fica muito grato e grata que o
Supremo Tribunal Federal esteja realmente tomando um papel mais incisivo frente a essa, entre aspas, vou falar inércia do Congresso, mas entendendo que não estou falando de todos os congressistas e todas as congressistas, mas dessa maioria. Então, tomou essa iniciativa, ótima, a CPI foi instalada. E agora se começa todo esse processo de inclusive de pressão com Renan Calheiros, que está aí como relator da CPI, e nós estamos aqui também tentando acompanhar um pouco desse processo da CPI. Como fica essa situação de Renan Calheiros? Porque já foi definido, inclusive, que não se pode colocar estados e municípios no bojo dessa CPI, que o foco realmente é o governo federal, foi isso que eu entendi das notícias, e que no caso, inclusive, as denúncias ou tentativas de retirada do Renan com base que o filho dele teria interesse, etc., também não procederia, porque, obviamente, estado e município não vai entrar nessa CPI. Quais são as suas expectativas em relação a esse papel tão relevante do Renan Calheiros à frente dessa CPI? Alessandra, eu quero crer que o Renan, ele está imbuído, né, de fazer um trabalho, de fazer um relatório, né, com a profundidade necessária para apurar as responsabilidades que estão patentes, né, porque você teve, não é o caso da gente ficar citando aqui, mas todo mundo sabe, né, que, por exemplo, já era previsível, né, e já era alertado aquilo que aconteceu em Manaus, né? O fato de você não ter oxigênio, de não ter respiradores, que depois se propagou no país inteiro, e essa situação perdura, isso foi alertado lá atrás, tá? Eu tô falando antes de chegar, né, e que não foi tomado nenhuma medida. Vamos pegando esse exemplo, tá? Então, você tem os crimes ali que foram cometidos e tem responsabilidades. Mas eu volto a dizer como é que funciona a CPI. Por isso que eu falo quanto que é importante, inclusive, essa campanha que vocês estão fazendo, essa ação, tá? Você vai poder apurar quando você consegue levar, convocar ou convidar, né, autoridades para depor na CPI. Então, se, por exemplo, um senador da CPI propõe, vamos convidar ou convocar o Pazuello para vir aqui e depor, tá? E aí ser inquirido, né, pelo conjunto do Senado. Então, ele apresenta um requerimento dentro da comissão. Ali tem que votar e aprovar na comissão aqueles requerimentos, só para as pessoas entenderem. A outra coisa é busca, então, de informação, né? Então, estou falando assim, o funcionamento de uma CPI, o cotidiano dela depende de acompanhamento da sociedade, da imprensa, né? Está em cima, para poder constranger determinados parlamentares que venham querer trabalhar contra a apuração. Contra a apuração, ou usar subterfúgios de falar o seguinte, vamos também colocar as prefeituras, vamos colocar os governos do Estado. Que as pessoas também precisam entender o seguinte, quem apura responsabilidade no âmbito estadual são as assembleias legislativas. Nós, deputados federais ou senadores, nós só podemos apurar responsabilidade no âmbito federal. Evidentemente que quando você tem recurso federal que vai para o governo do Estado, vai para uma prefeitura, você pode apurar, mas você não apura a responsabilidade do governador, do prefeito ou do secretário de saúde municipal ou estadual. Eu estou falando por a própria Constituição, sim, diz isso. Então, para as pessoas terem clareza. Então, quando o Bolsonaro, ou a turma dele, fala, não quer, vamos colocar os governadores, vamos colocar os prefeitos, produz esses fake news, né? Está fazendo isso como subterfúgio de uma coisa que não tem base legal. Não tem base legal. Então, eu volto a dizer, eu acredito que na própria composição da CPI vai ser possível, sim, fazer, avançar em ter um relatório para poder incriminar. Eu estou falando com todos esses movimentos para a gente ter essa incriminação, e que pode conjugar, num movimento maior de pressão para a gente
talvez aquilo que é mais urgente nesse momento, que é o afastamento do Bolsonaro, porque eu volto a dizer, quanto mais tempo ele ficar, mais prejuízo para o país, são mais mortes, mais contaminação, né? Então, é um pouco isso que eu vejo. Então, eu volto a dizer, depende da relação, depende dessa ação articulada entre aqueles que querem apurar lá no Congresso Nacional e a sociedade. Deputado, e o senhor também é presidente da Frente Parlamentar Mista pelos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. E essa frente é uma frente que dialoga muito e faz uma ponte muito grande, obviamente, entre todas as políticas, todas as sociais, as ambientais, as econômicas, e também tem um papel muito importante em relação ao contato com a comunidade internacional, com os órgãos multilaterais, etc., que nesse momento estão sendo chamados também a nos ajudar nesse processo de pressão para que, enfim, que a gente consiga realmente destituir esse presidente que, obviamente, não tem interesse democrático nenhum e que não vai, de forma alguma, implementar uma agenda de desenvolvimento sustentável. O Brasil, nesse momento, inclusive, já é considerado um pária internacional, tem se aliado, enfim, nas piores posições possíveis. A gente acompanhou recentemente essa crise em relação a esse possível financiamento dos Estados Unidos com relação a recursos para a Amazônia, esse acordo que a gente acha que foi meio que um boi de piranha, como a gente chama, né, no meio dessa confusão toda. Mas como a comunidade internacional, nesse caso, poderia nos ajudar mais concretamente? O senhor está tendo contato, por exemplo, com outros parlamentares de outros países, tem conversado sobre isso? O que é que a gente pode fazer para aumentar essa pressão? Inclusive, essa live está sendo transmitida pelo Stop Bolsonaro, que é um movimento visto internacionalmente no mundo inteiro. Primeiro, Alessandra, que eu acho que a própria pandemia ela está fazendo com que o mundo todo reflita a própria relação de nós, enquanto espécie humana, né, ou esse modelo, né, de desenvolvimento, o sistema capitalista, a forma como se apropria, né, dos recursos naturais, a degradação ambiental, o próprio vírus, né, é resultado, né, desta relação. Né, na medida que você vai acabando com os habitats naturais e na medida que você vai se intensificando, né, a forma como se produz o alimento hoje, com os animais confinados, né, entendeu? Você pega assim, aqueles galinheiros, né, produção de frangos, a produção de porcos, de gado, né? Então, essa forma, ela propicia, cria ambiente para você transferir vírus para a nossa espécie, que aí tem, a gente está aí, como é que o Covid está fazendo. Então, isso está chamando a atenção evidente do mundo. A próprios limites que está colocado o debate da crise climática. Tá? Então, acho que tem há um chamamento, né, e uma preocupação, acho que dos grandes líderes internacionais, e eu acredito, por exemplo, que vão ter uma ênfase maior agora na Conferência do Clima no final do ano. Então, esta reunião mesmo que está sendo chamada agora, dia 22, 23, organizado pelo presidente dos Estados Unidos, o Biden, com 40 chefes de Estado, inclusive o Bolsonaro está lá. Aliás, o único país em que vai o chefe de Estado e está indo uma liderança indígena, porque o próprio Biden fala assim, não quero ouvir só o Bolsonaro, não, quero ouvir também, né, os povos indígenas. Tá? Então, eu acredito que essa movimentação toda vai criar algum ambiente para chamar a atenção, né, do ponto de vista da desigualdade e também da questão ambiental, dessa pauta. Mas nós estamos já sofrendo consequências dessa política antiambiental e antissocial do governo Bolsonaro. Tá? Porque, na medida em que você está ali, mais violência no campo, né, mais desmatamento, mais queimada, né, todo mundo vem acompanhando. Este ano, inclusive, vai ter. Uhum. Mesmo durante a pandemia. E com isso, o que está acontecendo? A pressão internacional, inclusive, para nos fundos de investimento. Então, você tem grandes fundos de investimentos que pararam de fazer investimento no Brasil. E, por isso, traz consequências econômicas.
Nós, evidentemente, nós estamos chamando a atenção. O Brasil precisa da cooperação internacional, precisa de apoio. Tá? E nós, inclusive, esses dias participamos e ajudamos a organizar um evento grande, no dia 15, porque estava se aventando, né, e a gente não sabe ainda se não vai acontecer, de o Biden, né, junto nesse encontro, né, dos líderes lá, né, em Washington, anunciar algum programa de apoio para o Brasil, para cuidar da floresta. Então, o Brasil precisa, sim, de apoio. Mas nós alertamos, os povos indígenas alertaram, os povos da floresta alertaram, né, de que o Biden precisa entender, e o mundo precisa entender, que mandar dinheiro para o Bolsonaro não está mandando dinheiro para o Brasil. Porque mandar dinheiro para o Bolsonaro é para ele implementar a política antiambiental, antissocial, anti-indígena, anti-quilombola, né? Porque neste momento, eu acabei de dizer aqui para vocês, antes de ontem, eles soltaram aquela portaria para acabar com a fiscalização. Vocês não sabem o estrago que isso vai fazer. Então, percebe? Uhum. Então, é loucura vir com aquele dinheiro da cooperação internacional para o governo Bolsonaro, porque ele vai pegar esse dinheiro para implementar a política dele, o projeto política dele de destruição ambiental, né, de retrocesso do ponto de vista de direito. Então, isso é muito bom que toda a movimentação que foi feita chegou a ecoar lá dentro, tanto do gabinete do Biden, como nós tivemos também uma carta já com diversos, assinada por diversos parlamentares do parlamento americano, e nós tivemos também, né, declarações de parlamentares do parlamento europeu, né, falando, olha, não adianta vir com promessa, precisa ter ações concretas. Ações concretas que o Brasil já fez. Uhum. O Brasil já fez no passado, inclusive com a cooperação internacional. Aliás, o Brasil, o Fundo Amazônia, o Brasil só vinha recebendo recursos porque estava fazendo a lição de casa, cuidando da floresta, exatamente, cuidando das pessoas, cuidando da população. E quanto mais diminuía o desmatamento, mais recursos estava vindo. Uhum. E aí o Bolsonaro simplesmente acabou com isso. Tá? Uhum. Então, eu quero, inclusive, aqui até dizer que uma dessas atividades, desses diálogos, eu tive o prazer de ter você presente também, Alessandra, né? Representando o GT da sociedade civil, né? Da agenda dos ODS, da agenda 2030. Então, é um trabalho que nós precisamos continuar fazendo. Aqui, porque às vezes a pressão de fora aqui da sociedade brasileira não é o suficiente para barrar esses retrocessos que a gente tem. Às vezes é necessário a gente ter o apoio internacional, ter a pressão internacional, a pressão, inclusive, econômica, tá? Porque para as pessoas que estão entendendo, que estão acompanhando a gente aqui, quando a gente fala, olha, não mande dinheiro para o Brasil, porque não é para o Brasil que está vindo para um projeto de destruição do Brasil. Nós precisamos, sim, de apoio internacional. Eu volto a dizer. Mas esse apoio precisa ser de um programa que retome o programa de controle de desmatamento, que reestruture novamente o ICMBio, a FUNAI, o INCRA, né, o IBAMA, que retome os projetos de desenvolvimento sustentável, de apoio à agricultura à familiar, o apoio de desenvolvimento dos povos indígenas, quilombola, para os extrativistas, em desenvolvimento, em pesquisa, desenvolvimento, ciência e tecnologia, para superar os desafios de como aproveitar, né, de forma sustentável a biodiversidade tão rica do Brasil, em especial da Amazônia, valorizando a floresta em pé. Então, nós precisamos retomar a demarcação das terras indígenas, dos territórios quilombola. Nós precisamos de recurso para isso. É isso que nós precisamos de recurso. Uhum. Para um projeto de país, para um projeto que inclua, né, em especial, no caso da Amazônia, os amazônidas. Exatamente, deputado. Nós precisamos voltar a colocar o país no trilho do desenvolvimento sustentável. O Brasil, que inclusive foi uma liderança, sempre foi uma liderança nessa discussão, e foi uma liderança até na aprovação da Agenda 2030. É um absurdo o que a gente está vivendo agora. Nossa conversa está ótima, mas infelizmente nossa live está chegando ao fim. Foi super informativa. Eu espero que você que assistiu hoje tenha realmente tido acesso a informações que lhe permitam nos ajudar e se somar a nós nessa campanha
contra o presidente da República, porque é disso que se trata. Nós estamos aqui falando de todos esses crimes do presidente da República, um presidente que precisa de duas coisas. Ele precisa ser julgado e condenado por genocídio, porque sim, ele cometeu esse crime de genocídio, e é isso, nesse momento, que nós estamos pedindo ao STF que se sensibilize, analise a notícia crime 9020, e ao mesmo tempo ele precisa, o mais rapidamente, sofrer um processo de impeachment, porque nós precisamos conseguir nos articular para dar uma resposta a essa pandemia que está devastando o mundo inteiro, que não, nenhum país estava preparado, obviamente, para lidar com a Covid-19, mas ela chega e encontra um país completamente permeado pela desigualdade e sob a liderança de um presidente que não tem o menor interesse em resolvê-la. Então, é uma situação muito grave. Então, para concluir, eu queria pedir, assim, suas palavras finais de esperança, porque eu sei que o senhor sempre fala sobre esperançar e sempre nos convida a pensar positivamente. Nós contamos muito com a participação, a atuação do senhor no Congresso Federal e com essa bancada de oposição para nos livrar desse genocida que, infelizmente, agora está no poder. Muito obrigada. Eu que agradeço, Alessandra, a oportunidade de conversar. Eu quero aqui reforçar, inclusive, para todos que estão acompanhando, o quanto que é preciso intensificar essa campanha para chamar a atenção do STF, porque o STF sabe, né, dos limites que estão colocados do ponto de vista das forças políticas que tem dentro do Congresso Nacional, né? Então, o STF também precisa puxar para si a responsabilidade e cobrar, né, defender, entendeu, a vida, defender o povo, né, porque está lá as garantias, inclusive, na Constituição, do papel que o STF cumpre. Então, colocar, julgar essa ação, quero parabenizar, né, o doutor André Barros, parabenizar todos vocês, e dizer claramente, nós falamos assim, primeiro, também, para as pessoas que estão acompanhando, não siga as recomendações do Bolsonaro. Isso é o momento da gente fazer o isolamento, da gente lutar pela vacina, o momento da solidariedade para aqueles que estão passando fome nesse momento, tá? Quando eu falo do valor da solidariedade, é porque nós não temos tendo a solidariedade por parte do governo, porque nós não temos governo, né, nesse sentido, tá? E aí, tudo isso, a pandemia, momento de destruição, né, socioambiental, né, aquilo que representa o governo Bolsonaro, ela faz também a gente refletir, né, o que é que a gente está perdendo, e esse momento é nesses momentos que a gente, então, precisa refletir também daquilo que a gente quer de projeto de futuro, tá? E por isso que eu sempre digo, é o momento também da gente exercitar a esperança, né, nesse centenário, né, do Paulo Freire, quer dizer, é de trabalhar a esperança como verbo, esperançar mesmo. E esperançar é fazer isso que vocês estão fazendo, tá? Não é a esperança que está lá longe, tá? É construir ela no dia a dia. Então, é isso que vocês estão fazendo. Então, obrigado, parabéns e agradeço imensamente a oportunidade de conversar com você. Alessandra, que é parceira, tá? Parceira na Frente Parlamentar pela implementação dos objetivos e apoio aos objetivos do desenvolvimento sustentável. Então, estamos juntos aí nessa caminhada. Parabéns e obrigado. Obrigada, boa noite e até a próxima live sobre todos os crimes do presidente. Pedi permissão ao Marechal Castelo Branco, que ele lá de cima me ilumine. Eu digo que nós estamos aqui para celebrar a democracia, muito deve ao movimento de 31 de março e ao regime militar. É um prazer estar com os senhores e as senhoras aqui nesse evento. Eu entendo que o evento é muito importante no momento atual. E tive a felicidade de vir a essa casa mais de uma vez. Conversava aqui no Clube Militar com um coronel que tem sido alvo de uma série de acusações, etc. O coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra! Perguntei, por que o senhor não vai à televisão e diga com todas as letras o que de fato aconteceu? Mas diga de fato o que aconteceu, diga. Ninguém foi morto na frente do dói.
olha, isso aconteceu, isso não aconteceu, isso foi por causa daquilo, isso aconteceu mesmo porque não tinha alternativa, isso aconteceu mesmo porque não tinha alternativa. Os senhores têm tanta informação para dizer, tanta explicação no sentido de ensinamento para dar para a atual geração, até porque, me permito dizer que a punibilidade penal, a partir de uma certa idade, já não existe mais. Nós não vamos ver generais e coronéis acima de 80 anos sendo preso por crime de 64, sendo preso por crime de 64, sendo preso por crime de 64. Se é que esses crimes ocorreram, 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 se é que esses crimes ocorreram. Ou seja, pode dizer à vontade, não vai acontecer nada. Só vai dar credibilidade maior para a nossa versão dos fatos, para a nossa visão do que aconteceu. Eu faço um apelo para os meus amigos que estão aqui, não tenham dúvidas que nós estamos sempre do mesmo lado. Os senhores fizeram um trabalho maravilhoso a vida inteira. Tem coisas maravilhosas para mostrar. Alguém precisa dar um passo à frente e dizer, eu vou falar, eu vou mostrar. Eu não posso fazer isso. Eu não vivi em 64, nem o regime militar. Eu nasci em 75. O máximo que eu me lembro é de ir criança nos desfiles militares 7 de setembro, que eu gostava muito de assistir. Eu gostaria muito de poder apoiar, através do nosso movimento em Direita Brasil, esse tipo de iniciativa. Se alguns dos senhores quiserem e fazer esse debate em São Paulo, nós do Movimento em Direita Brasil estamos à disposição para fomentar isso. E eu me encarrego de achar um comuna qualquer para ir falar contra o regime. Nós teríamos aqui muito tempo para falar bem da Revolução e muito tempo para falar mal desses maus brasileiros. Temos ódio à ditadura, ódio e nojo. Temos ódio à ditadura, ódio e nojo.